Abrindo ali as portas, vamos lá, vamos lá. Eu acho que já é o Danilo saindo por ali. A gente vai inclusive gravar aqui a tela, a imagem. Agora parece ser o Danilo, hein, galera? Agora parece ser o Danilo saindo por ali, ó. Saindo mais malas. Toda a galera, assessoria, staff aqui do aeroporto. Nesse momento na sua tela. Toda a movimentação tá ali, ó. Camisa branca. Danilo chegando. Nesse momento, Danilo chegando, vai passar ali pela van. Danilo sendo chamado pelo torcedor. A gente vai acompanhar nesse momento a van que vai acompanhar o Danilo. Vamos acompanhar toda a movimentação, ó. Você vai acompanhar aqui as imagens. Nesse momento, torcedor inclusive cobrando ali o Danilo mandar um tchauzinho. Portanto, o Danilo está nessa van, galera. Danilo acaba de chegar aqui no Rio de Janeiro, acaba de chegar e entrar na van, seguindo para o hotel. Nesse momento, Danilo, novo reforço rubro-negro, chegando aqui no Rio de Janeiro. Toda a movimentação, ele que chegou ali de camisa branca, óculos escuro, portanto, junto ao lado, né, da sua esposa, da sua família, chegando nesse momento aqui no aeroporto do Galeão, no aeroporto do Rio de Janeiro. Tá ali, ó. Ali, ó. Tem movimentação ali, ó. É o filho do Danilo também, chegando nesse momento aqui no aeroporto internacional. Passando aqui pelo Salão Nobre, você vai estar acompanhando toda a imagem, toda a movimentação da van que está levando o Danilo para o hotel. Toda a movimentação nesse momento aqui no aeroporto. E a galera está acompanhando. Muito obrigado, galera. Muito obrigado. Você